let me roll you, take my hand. I will take you to a new star called the promised land. Let me love you, let me hold you with all my heart. Trust me, baby, like I trust you, I did from the start. And each and every day I'm gonna always say, espadas dos egípcios antigos aqui, ó. A gente tá no Museu do Egito hoje.
incrível é a vista aqui do lado de fora, mãe. Olha. Tem uma outra mesquita ali enorme. Quebrada. Torre do Cairo, lá no fundo. Dá pra ver. Vai, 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 vai. E o que, que a gente chega lá no final? Olha que impressionante, mano. Viu só? Acima de todos os prédios que estão aqui mais perto. Brancos aqui, é tudo mármore, tudo, olha a imensidão, isso aqui é um dos lados dela só, isso aqui é ferro, maciço, olha o interior dela, impressionante a riqueza dos detalhes que você vê. Mármore de novo. E olha os detalhes dessa madeira aqui, ó. Mãe, mostra pro papai aí, ó. Isso aqui é a sede do Império Otomano. A gente está na Cidadela do Cairo. No lustre deles. Tem uma rua aqui que é só de laje de lustre só, né? É um mais bonito que o outro. Agora já fechou bastante aqui. E tem outra rua pra lá. Mas é mais bonito que o outro. Açougue aqui a céu aberto, todas as carnes penduradas, várias cabeças de carneiro, olha só. Thank you.